Deus não anda na cidade. Os doutor que vive sempre aí nos livros a pesquisar, nas folhas mortas dos livros, nunca Deus há de encontrar. Se você aí está em casa, você aí não é incrédulo e quer devera saber, quer saber Deus aonde está? Não percure essa criatura nem nas igrejas dos padres, nem nos livros e nem no céu. Sabe aonde é que Deus está? Hein? Deus canta pelo biquinho saudoso de um sabiá. Deus anda cheirando os matos por dentro dos capoeirão. Anda zanzando de noite com a lua lá do sertão. Ele canta enrudeado no coração de um caboclo gemendo num desafio. Ele vive nas florestas, no meio das matas virgem, tomando banho nos rios. O vento derruba uma casa num bofetão, né? Mas, porém, não tem um ente que andando pelos fechados das terras lá do sertão visse uma vez, seu doutor, a casa de um passarinho que o vento jogou no chão. É porque Deus, que é mais grande que o céu e a terra, e se esconde na ponta fina de um espinho, em noite de ventania, anda pelas matarias, atrepado pelas árvores, para a segurança dos ninhos. Deus não anda na cidade, não, não. Deus é o ente que mais sofre, porque ele é o pai da saudade. Deus é Deus porque é mistério. Deus não lê, Deus não escreve. Você crê que Deus passa pela ciência dos homens como o sol passa nas nuvens pro riba de um cemitério? Deus é um sábio analfabeto. E quando Deus quer se rir, se mete dentro dos olhos de uma mulher para ferir, porque sabe que a mulher, ferindo mesmo, consola. Mas, porém, quando o Senhor está triste, está com saudade da Santa Virgem Maria, Deus Nosso Senhor se esconde nas cordas de uma viola, para chorar mesmo à vontade a sua malinconia. Esse é Deus.